Camilinha já está com a gente. Vamos direto para a Central do Tempo, que ela vai trazer mais detalhes. Oi, Camila. Oi, Polito. Uma situação complicada para o pessoal da Serra, né? Principalmente na agricultura, a maçã é a principal fonte de economia daquela região, né? Como é que fica daqui para frente? Olha, daqui para frente, eu sinto dizer que a gente vai ter que ter paciência com a chuva, porque ela veio para ficar. Não só hoje, como nos próximos 15 dias. O El Niño, então, bagunçou as nossas temperaturas e agora vai entrar em outra frente de trabalho, a chuva, que promete ser intensa. As próximas horas já são de alertas para temporais nesta área da Serra Catarinense, que já foi atingida no domingo. E a cara do tempo por lá já diz tudo. Dá uma espiadinha nas imagens que nós recebemos do nosso parceiro, o Natalino Prado. Foi isso que aconteceu lá no início da manhã no céu de Lages, isso nas últimas horas. Apesar dessa cara feia, o volume de chuva não é tão grande por lá, mas já dá pra gente perceber que esses temporais rápidos e rasteiros é o que deve dar as caras nas próximas horas, com risco de novo de ventos fortes, raio e granizo. Vamos dar uma espiadinha nessas nuvens de outro ângulo? Exatamente como a gente monitora elas no satélite. E a gente percebe que no Rio Grande do Sul tem uma grande linha de pontos coloridos. Tudo isso aqui é núcleo de temporal e a gente acaba acendendo a preocupação para esses novos transtornos por causa dessa área de baixa pressão que está no Rio Grande do Sul e que avança indo em direção à Serra Catarinense, passando por Santa Catarina. Na Grande Florianópolis, o motivo das nossas nuvens é outro, é a circulação marítima, que é um fluxo de umidade que vem do oceano e aí faz com que o nosso volume de chuva por aqui não seja uma preocupação tão grande. Pelo menos por enquanto, porque a coisa vai mudar. Essa chuva de hoje vai ganhando força a partir da madrugada. Especialmente de hoje para amanhã tem um sinalizador dessa instabilidade. Os ventos, que vão ser intensos. A terça-feira é de rajadas de até 70 km por hora. Isso tanto na Serra quanto na Grande Florianópolis. Toda essa área em amarelo pode ser atingida também pelo pacotão completo. E aí na quarta-feira, sim, a gente tem ventos ainda mais fortes, concentrados no litoral, de até 80 km por hora. Mas eu reforço que aí na quarta a bagunça toda fica no litoral de Santa Catarina. E até os ventos da mudança chegarem e trazerem essa chuva muito intensa, ainda dá para encarar ela com certa tranquilidade. Pelo menos nessa tarde. Além do guarda-chuva, eu dou uma dica para você que tem alguma coisa para fazer nas próximas horas na rua. Um casaquinho vai ser um item indispensável, porque as temperaturas vão ficar amenas, praticamente empatadas. A gente não vai ter muita diferença entre mínimas e máximas ao longo dos nossos dias, ficando aí congeladas nos 20 graus. E daqui a pouco eu retorno, Polito, com mais informações. A gente já sabe que o vento vai ser o nosso monitor dessa tempestade que deve estar passando por aí. Esperamos ele com mais força na Grande Florianópolis na madrugada, mas a Serra já está em alerta. Torcer para que as pessoas consigam se preparar, né? E torcer para que o vento, de repente, dê uma trégua em alguns momentos, para que as pessoas também consigam recuperar aquilo que perderam. Essa é aquela previsão que eu gosto de errar. Avisar para prevenir, porque é bem melhor do que remediar, mas que se for um pouquinho menor, vou ficar tranquila se diminuir o meu índice de acertos. Já, já a gente conversa mais. Até daqui a pouco. Até daqui a pouco. A loja de